E passado o Dia dos Povos Indígenas, o repórter Oliveira Júnior foi conhecer a difícil realidade de famílias de índios vindos da Venezuela e que vivem em situação precária aqui em Cuiabá, em um ambiente totalmente insalubre. É o que a gente confere agora. Nós estamos aqui no bairro Canjica e nós vamos mostrar com as imagens do cinegrafista Edilson Paulo este barracão, um antigo supermercado que foi alugado para abrigar pelo menos 40 pessoas de famílias de índios venezuelanos que chegaram aqui em Mato Grosso fugindo da miséria, da ditadura daquele país, da situação degradante que eles se encontravam lá. Só que ao chegarem no Brasil, em muitas cidades, como aqui em Cuiabá, eles não estão conseguindo emprego, escolas para as crianças, alimento, enfim, a situação é precária. A gente tem que ter um bom senso de conseguir um lugar adequado para essas pessoas que estão aqui. Quando que eles têm que deixar o local aqui? Dia 23. Agora já? É. E logo que a gente entra nesse ambiente, a gente percebe que é um ar abafado, viciado, né? Mau cheiro. E olha a quantidade de crianças que estão só nesse lugar aqui, que seria uma cozinha, né? Não é um quarto. Os colchões jogados, as roupas todas jogadas. Esse fogão é utilizado para fazer o alimento dessas famílias que vivem aqui. Agora mostra na parede, no fogão, a quantidade de baratas, um ambiente totalmente insalubre. Como é que essas pessoas conseguem viver aqui? Edilson, vem aqui comigo. Aqui tem outro quarto e tem um bebê recém-nascido. Olha o tamanho dessa criança dormindo aqui. Nuazinha. Outra brincando lá também, bem pequena. Uma cena triste, impressionante e que revolta. Olha essa cena em todos os cômodos dessa casa. Assim, ó, nos cantos. E aqui, olha aquele pano ali, Edilson. Esse pano que está pendurado aqui. Olha a quantidade de baratas, de insetos. Meu Deus do céu. Como é que essas famílias conseguem morar num ambiente desse? Esse é o último cômodo que nós vamos entrar na casa para mostrar. Aqui deram uma arrumada rapidamente aqui, porque estava tudo jogado no chão, mas também as mesmas condições de salubridade. Cheiro de mofo, ar irrespirável. Tá difícil respirar aqui, Edilson. O dono do aluguel, ele tá mandando a gente morar. Onde vai ficar? Na rua, com a chuva. A gente pode ficar doente, a criança, menino. Tem muita criança. São 8 famílias. Eu fico dormindo aqui, na sala pequenininha. Eu coloco meu colchão e eu fico dormindo. Porque eu não tenho onde dormir. Por favor, o governo ajuda por la casa, porque a calle está cercana. Padre, que situação degradante. O senhor me falava aqui que 3 crianças morreram dessa nação indígena no ano passado por conta dessa situação precária. Quando morre uma criança, a gente sabe que a criança morre por desnutrição, com muita facilidade, pneumonia. E nessas condições, a gente está a perigo de eles morrer, continuar morrendo, né? Que triste realidade. E a Secretaria de Assistência Social de Cuiabá informou que, diante da demanda e de posse das informações, como endereço do local, a equipe de abordagem social vai verificar a situação, que é obviamente lamentável, triste, e também vai tomar as providências necessárias. Lembrou também que a Secretaria mantém esse programa, justamente está acompanhando as famílias imigrantes aqui na capital.